E aí galera do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo que meu amigo trocou o escapamento do carro. Ele tirou tanto o intermediário e quanto lá de trás e botou um escapamento esportivo. Vou estar lá gravando com ele. Ele tem um Polo Highline, um 2018, 2019, 1.0 turbo, né? Que os Highlines é tudo 1.0 turbo. E vamos lá ver como ficou o resultado. Eu vou estar gravando também a minha ida pra lá. Eu só tenho que ir um pouco rápido, porque ele tá me esperando. Depois ele também tem compromisso. Eu vou estar gravando o resultado que ficou o escapamento. Hoje eu vou estar pegando agora um trecho de BR aqui, que já é o meu caminho que eu faço sempre, né? E já é a van, madeira, tudo. Eu vou acelerar um pouco aqui, porque não tem muito tempo para chegar. Acelerando esse aí anda um pouquinho, que esse aí é 1.6 turbo PHP. A Toro eu não sei como que é. Se for a Toro a diesel ainda até que anda, se for a Toro a gasolina, daí coitada dela. Elas 1.8. Ó, tá com pressa você pode. Rolou atrás da Toro. Agora tá em obras aqui, ainda vê. Acho que é só esse trecho aqui. Estão roçando a beira da BR. Andaria mais, o meu tá andando junto. O meu é 1.6. Passar eu acho que eu não passaria, mas acompanhar eu acompanho. Então já tô no meio do caminho, né? Não é tão bom, nem é tão ruim. Acelerou. Eu ando junto, ele não pega a distância. Eu já vou descer aqui também. Se pegar a distância, ele não pega. Agora aqui tem que ir bem de boinha, agora que não tem mais como passar ninguém. Também já vou descer ali que a gente vai fazer o teste aqui no loteamento, que é um loteamento novo, que não... Tem umas construções, mas tipo, eu acho que ninguém mora ali ainda. Bem de boa. Pegar um pedacinho de estrada de chão, que é até chegar no loteamento. Dizem que vão fazer asfalto, que aqui vai ter o hospital da Unimed. Dizem que o hospital inaugurar foi feito a promessa de fazer asfalto aqui. Imagina, se chegar de ambulância nessa buraqueira aqui. Daí dizem que vão fazer, né? Asfalto aqui. Eu também é só um pedacinho aqui, eu já entro. Que é lá no final do loteamento que ele tava esperando. O loteamento novo já tem uns buracos. Aqui é bem deserto, só tem que cuidar dos buracos. Tem bastante buraco. Aqui é o hospital.
está. Aí tá lá. Vou fazer o contorno aqui. Mais um pedaço pra voltar. Por aqui. Pra deixar vocês bem cientes, esse aqui é o nosso melhor loteamento que tem, mais bonitinho. Pessoal, aqui o movimento tem movimento, mas passa muito pouco carro aqui. Que já é um loteamento que tá parado ainda, tá? Então, vocês podem ver que é um loteamento que tá bem calminho. Ó, vamos simular uma arrancada, já tá com o escapamento. Pô, fica muito massa a troca de marcha. Quer ver? Escutem aí. Pô, fica muito massa. Vou fechar, dar uma fechada nos vidros aqui pra não ficar tanto barulho. Pessoal, vou estar deixando o vídeo por aqui. Aparentemente, o que eu andei vendo aqui no vídeo, ficou bem certinho o ronco, como ficou o carro, né? Eu até andei pensando em por nada mexer no meu, mas o meu é um SUV, né? Acho que não vai ficar muito legal. Não sei, parece que não combina com o carro, né? Por nada, assim, no máximo um difusor, né? Que daí dá pra ter ronco e a hora que não quiser, fecha ele, né? Eu vou estar deixando o vídeo por aqui. Quem tá curtindo aí os vídeos, se inscreva no canal, deixe o seu like. Se quiser comentar alguma coisa também, pode estar comentando. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima vídeo do canal. Falou!